woke up to a morning sky first. Baby blue, just like we rehearsed. When they get up off this ground, shake leaves back down to the brown, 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 till I'm clean. Then I walk where I'll be shaded by the trees, by a meadow of green for about a mile. I'm headed to town, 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 in style, with all my favorite colors. Yes, ma'am, I got all my favorite colors right now. Are my sisters and my brothers seeing like a mother? All my favorite colors. Alô, alô, pessoal. É isso aí, mais uma live pra vocês nessa quinta maravilhosa. Não sou o DJ Matheus Pegasus, mas sou o Gilson Negron, que vai apresentar pra vocês a nossa quinta hoje, tá? A nossa EIG Entretenimento Live Show pra vocês, beleza? É isso aí, já agradecendo aqueles que já vão tomando o seu lugarzinho aí em casa, onde estiverem, né, para estarem curtindo com a gente e compartilhando principalmente aí essa live de quinta-feira maravilhosa para vocês, beleza? É isso aí, vamos chegando, vamos nos aproximando aí de mais uma live, mais uma quinta-feira bacana para você. Alô, alô, você, nosso patrocinador, mantenedor dessa live aí, ó. Vamos chegar junto, hein? Vamos compartilhar essa live, vamos pôr pra frente, hein? Sejam bem-vindos aí, uma boa noite a todos que curta aí o EIG Entretenimento Live Show. Vem com a gente que hoje tem só sucesso com um grupo de Boa Esperança, um grupo vocal fantástico, um grupo feminino que arrebenta. Chega com a gente! É isso aí, hein? Só sucesso que vai rolar hoje, hein? Isso aí, pessoal, vamos compartilhar. Sua live show começa agora, beleza? Sem muitas demoras, sem muito tralalá, vamos chamar ele aí, que é o nosso grande parceiro e fiel escudeiro. Alô, Luiz Henrique, chega pra cá, meu amigo. É isso aí, Luiz Henrique chegando salve, na salve, área. Boa Esperança. Salve, salve, Luiz Henrique. E Gilson Negron. Hoje temos Felipe. Sucesso, Luiz Henrique. Hoje tem, hein? Hoje eu tô como apresentador, rapaz. Gilson Negron como apresentador. Tem base um negócio desse. Alô, alô, galera. Tô aqui, ó, descabelado hoje, hein? Hoje tá tudo legal pra vocês, tá tudo bem bacana. Hoje nós vamos fazer aqui o melhor pra vocês, beleza? O som tá chegando legal aí, equipe. Massa demais. É isso aí, sem mais delongas, vou chamar um grupo bacana aqui pra vocês, tá? Primeiro eu vou falar o nome de cada integrante pra vocês, beleza? Vou chamar aqui minha amiga, parceira que já trabalhou comigo também na EIG, Valéria, que é professora de canto, professora de música. Chega pra cá, Valéria, vem pra cá. Fique à vontade, tome seu lugar. É isso aí. Opa, cheguei. Boa outra... noite, gente. É isso aí. Outra fera também que se chega junto com a gente aqui é a Aline. Vem pra cá, Aline. Seja bem-vinda. É isso aí, pessoal. Isso aí. Joyce, chega pra cá. Vamos dar o ar da graça pra essa galera que vai nos curtir aí, agora, Joyce. Curtir esse som de primeira. Vamos lá. Camila, vem pra cá também, Camila, show de bola, olha que equipe fantástica, que quarteto
maravilhoso aí, pessoal. Vai vendo, hein? Só sucesso que vai sair hoje especialmente pra vocês, viu? Galera de Boa Esperança, vamos jogar pra frente. Alô, Bahia, Jason, cadê? É isso aí, vamos lá. Joga pra alô, frente, Leicon. Aí, alô, Leicon. Alô, Leicon Moraes. Aquele abraço, meu querido. Cadê Bahia junto com a gente? Cadê Brasília, São Paulo? Ô, vamos Breno, lá. Joga pra frente aí, Brasília. É isso aí, rapaziada, vamos lá. Estamos chegando, chegamos com tudo, hein? Beleza pura, tamo junto. Agora, sem mais delongas, vocês vão poder curtir a voz dessas meninas e daqui a pouco vocês vão saber o nome desse grupo maravilhoso, ok? Vamos lá! Hoje com vocês, o sucesso dessa galerinha da pesada. Vamos lá, show com vocês! Vem, ó meu bem, não chore não.
abraço pra vocês aí, hein, rapaziada. Tô vendo que já chegou uma galerinha aí que curte a gente. Demorou um pouquinho, mas chegaram, hein? É isso aí. Rapaziada, hoje eu tô aqui, Gilson Negrone, apresentador, né não? Luiz Henrique Negreiros, meu fiel escudeiro. Tô de cá. Show de bola, rapaziada, é isso aí. Então, Valéria, por gentileza, fala o nome do grupo aí pra gente, pro pessoal ficar sabendo. Vamos lá. Bom, moçada, boa noite. Nós somos o grupo Sonata Del Core, que significa o som do coração. Nós somos um grupo, a gente começou, na verdade, com a ideia pra cantar em casamentos, né? Fazer os casamentos nas igrejas, igreja evangélica, igreja católica, cerimônias civis também. E quando veio, acabou virando uma grande família. Na verdade, eu e a Aline já cantava junto há um tempo, né? A gente começou, a gente as mais novinhas do grupo. Vamos lá, que é velha. Isso já faz um pouquinho de tempo, né? Pouco tempo, gente. Não é muito, não. Pouco tempo. E aí logo a gente chamou também a Joyce, veio a Camila também, que já conhecia e cantava com a gente lá na igreja. E nós formamos a família Sonata Del Core. E a gente está aí fazendo, né, agora também, saindo um pouquinho da igreja, né? Indo para fora também. Que legal, então, que bacana. Dando uma repaginada no grupo também, procurando outros estilos. Essa ideia surgiu dentro da igreja, foi isso? Dentro da igreja. O plano era fazer um quarteto ou só um duo, ou solo, só você cantava, ou você teve essa ideia de reunir essas pessoas maravilhosas aí, né? Que tem uma voz magnífica, vou cantar sozinho, porque realmente hoje em dia é difícil a gente conseguir um pessoal para cantar junto, né? Mas como foi essa estratégia que você teve de reunir essas moças? Então, na verdade, a gente já tinha um coral que cantava em casamentos, mas era um coral incerto que a gente falava. Às vezes tinha casamento, tinha 20 pessoas, às vezes tinha 10, nunca tinha um número certo. Aí eu falei, vamos acabar com isso, vamos acertar as coisas, né? Vamos fechar um grupo. Vai ficar legal. E só que por fora a gente já fazia algumas coisas. O Calino cantava um festival, as coisas. Então, Aline, vamos montar um grupo e a gente acaba com esse negócio de ficar procurando menino pra cantar em casamento. Legal. E aí, hein? A gente fechou o grupo e deu certo, né? Hoje a gente consegue cantar sozinho. Tem que estar sempre as quatro juntas. Acabou virando uma família, só uma voz só. Que bacana, que legal. É. E a ideia ficou já faz quanto tempo junto? Já tem uns 7 anos, né? Mais ou menos. Olha, 7 anos. Que bacana. Mas a gente tá se aventurando agora. Fora da igreja tem uns 3, né, que a gente vem fazendo. O público, agora, então, religioso, já sabe que vocês existem. Sim. Certo? Sim, é. Vocês já não tocavam só dentro de Boa Esperança, mas fora também. Fora também. Legal, coisa boa. Aí agora, então, vocês estão, né, ampliando o horizonte de vocês com um repertório diversificado, né? Isso. Mesmo tanto religioso, né, quanto para o público também que está aí curtindo outros estilos musicais, certo? Isso. Então vocês estão se aventurando e tá dando certo? Antes da pandemia estava dando certo? Estava dando certo, né? Ah, que legal, hein? É bom até destacar também essa questão que você falou sobre, a gente continua ainda fazendo igreja também, que a gente acha, saiu da porta pra fora, agora não canta mais dentro da igreja. É aquele famoso negócio assim, eu vou cantar no mundo, não canto na igreja, né? Não, a gente continua, sim, fazendo os casamentos, tocando nas missas. A Aline é coordenadora do coral da região pastoral Nossa das Graças, eu continuo tocando nas missas também na Basílica. As meninas também continuam tocando na igreja, participando da igreja, mas, né, a gente está, como você disse mesmo, ampliando nosso trabalho para todo mundo poder conhecer um pouquinho que sobre legal. Nós, né, que a gente pode um pouquinho mais além. E vocês estão de parabéns, viu? Só por essa palhinha, não é, Luiz Henrique? Demais aí. Gente, para quem não sabe, a professora Valéria, ela é à frente do Colégio SEI na matéria de artes lá, viu, gente? Olha que bacana, hein? Parabéns, viu? Parabéns. Obrigada. E um excelente musicista, né? Excelente. Obrigada. Né, eu sou suspeito para falar, porque eu tive o prazer e a honra de trabalhar com elas, né? Sempre que a Valéria me convida, as meninas me convidam, eu sempre vou, né? Ele é o quinto integrante oculto, né? Eu sou o quinto integrante oculto aqui desse grupo. Ele é o quinto elemento. Não, isso mesmo, a família Sonata não resume só nós quatro, né? Sempre tem uns amigos também. Eu já fiz muita coisa com elas. O Gil também tocou também. E é assim, gente, não é nada planejado. É tipo assim, ó, a apresentação é amanhã, você pode ir. Ou senão, é daqui mais ou menos 2 horas, você pode ir. É verdade, é verdade. Pessoal, a gente defendeu a bandeira Cope, né, Valéria? Isso. Aparecida do Norte, foi, né, em São Paulo. Ah, é verdade. Defendemos lá disso. A causa Cope lá. É. Eu tive a honra de poder acompanhar esse quarteto lá com mais outros integrantes. Bacana demais. Né? Meninas, estão de parabéns, tá?
Meus parabéns a vocês, que vozes, tá? Que arranjo fantástico, que potpourri, né? Vamos dizer assim, que vocês fizeram aí, muito legal, tá? E vamos de mais música, porque o público aí, ó, tá pedindo e tá dando os parabéns a vocês. Música boa é aqui no EIG Entretenimento Live Show, né, não, Luiz Henrique? É isso aí, ô Rodrigo Beijato, onde você tá, Beijato? O Beijato tá em São Tomé das Letras, mandando aquele abraço, um alô, meu batera. Aqui, viu? O Beto, Angar 19, também tá alô, na Betão, área. Alô, Betão, alô, Jussara, Angar 19. Angar. Fernanda Silva, Érica Nunes, Caio Vieira, meu amigo Caio, aquele abraço. Leonardo Damasceno está assistindo. O nosso amigo Léo. Ô, Léo, manda um salve aí, Léo. Show de bola. Érica Nunes. Isso. Aproveitar, Luiz, mandar um abraço para a Érica e para o Matheus Nunes. Isso. Fotografia e Filmagem está como também nos ajudando, também nos apoiando. Inclusive, no último final de semana, a gente, nós fizemos um ensaio fotográfico com eles. Foi top demais, já a gente vai postar também na nossa página. Ô, Érica, manda aí o telefone pra gente divulgar aqui na live. Manda aí, ué, se vocês fazem serviço por fora, como é que é. Isso, vocês fazem casamento. Manda pra nós aí. Faz cerimônias em geral. É isso aí, tem o Caio Vieira também, tá? Ó, Negreiros, Caveirão. Tá, e Caio. Betão tá aí, Ju, Caio, tá? Maiara. Alô, Maiara Escatolino. Isso, minha amiga Maiara. Cadê o sorteio? Hoje não tem sorteio, Maiara. Hoje não ela tá acostumada que toda live que tem, a gente faz sorteio e ela ganha, sabe? Ah, é? Todo sorteio. Ela e a Camila ganham. Então aí, ó, é já joga pra frente aí, quem sabe, hein? Vai ter sorteio hoje, Maiara. Show de bola. Mandar um beijo pra minha chuchu, Diana Fagundes, ela que sabe tá comigo aqui, minha companheira, fiel, firme, forte. Obrigado, chuchu. Beijo no coração. Érica Nunes aí, Lucas Brito, música boa, acompanhando aqui de Campos Gerais, aí ó, show de bola, hein, tamo indo longe. Hildo de Paula, Érica Nunes, é isso aí, Jefferson, Lohane, meninas além de lindas, são muito talentosas, cantam muito. Obrigada. É isso aí, rapaziada. Pessoal, vamos de música então, bora, e a gente vai dando aí um beijo no coração de todos aí, beleza? Vamos lá. Vamos lá. É manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar da vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço, casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero um leve na vida pra te levar. Poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento sozinho.
sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quanto menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem bala parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Abraça os seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem bala parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Que sucesso é esse, hein? A galera aí em casa tá aplaudindo com certeza, hein? Que maravilha. É isso aí, pessoal. Vocês podem mandar um alô aí, tá? Podem dar um hello to Brasil aí pro pessoal. Fala mais uma vez aí o nome do grupo, por gentileza, pro pessoal. Sonata Del Core. Quem quiser, né, seguir a gente no Instagram, é só procurar lá. Sonata com dois T, Del Core. Som do coração. E o telefone é 98847-0206. Nós fazemos homenagem, casamento civil, serenata, velório, à vontade. É isso aí, gente, ó, quem vai casar, ó. É, olha só aí, ó. Chamar. Galera que vai casar, tá, vai enterrar aí a sogra. Só chamar as meninas aí que... Pode tá chamar nós, vamos. Elas vão pra animar aí, viu? Pode ter certeza. É isso aí, rapaziada, mandando aquele abraço, tá? Camilo Simplício tá aqui, ó, que lindeza. O Roberto Trevisan também está mandando aquele abraço também. Parabéns, meninas. Obrigado. É isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos compartilhar, vamos jogar essa live para frente aí, hein? Vamos chegar aí aos 50 milhões de brasileiros que tem que assistir, beleza? Nesse momento não pode perder música boa, não. Manda um abraço também. O pessoal da Turma da Piscina que está ligadinho também, estão mandando ali um oi. Manda um abraço também para os meninos da Diricinha, pessoal do coral Nossa Aparecida, da paróquia Nossa Senhora Aparecida de Diricinha também. Que show, é isso aí, hein, pessoal. Ó, Diricinha, Campo Belo, é isso aí. Alô, Minas Gerais, vamos colar, todo mundo aqui do sul de Minas. É isso aí, mandar aquele abraço também aos nossos mantenedores aqui dessa live, né, não, Luiz Henrique? É isso aí, Gilson, é, amanhã a gente vai passar pertinho deles, né? Amanhã a gente tá encostando em vocês, hein, patrocinadores. Alô. Amanhã é dia de já tomar aquele amanhã... café da tarde. Isso, da gente chegando de manhã até a noite. Passar o chapéu amanhã. Mas esses patrocinadores são sucesso, eles são fantásticos, entendeu? Tem gente que patrocina essa live aqui realmente por amor à música, entendeu? Sem qualquer interesse, é por amor mesmo. Graças a Deus por ter esses nossos mantenedores aqui, certo? Aquele abraço também aí ao Jefferson, Aline Andrade, que tá aí, Jefferson Wade. Parabéns a Sonata, ó, show de bola, hein? Estamos aí. Alô, Caio Info aí, pessoal. Manutenção em celulares, computadores e tablet, vendas de acessórios no geral, beleza? 3851-4294, tá? Avenida João Júlio de Faria, 635, loja 3, no pátio de estacionamento do Unisul, que é top de linha. Vó Tereza, tá ali, ó, atrás do Luiz Henrique ali, Vó Tereza. E André? Alô, André Maia, amanhã a gente vai bater um papão, meu amigo. Avenida Juscelino Kubitschek, 288, Beira-Lago. Lá você chega no Lounge Bar Vó Tereza, que está bombando, hein? Tá bombando. E ele é fera, só chope de primeira. É o primeiro chope, cerveja artesanal de Boa Esperança, que roda o território nacional aí, certo? Então, o telefone 98882-0000, beleza? André Maia. Utilidades, o meu grande compadre Fábio. Alô, Fábio Miranda. Rua Jabas Pimenta, 34 Centro, beleza? Ele lá, quem tiver aí, ó, em casa precisando de Tupperware, panela, talheres, cara... Tudo pra dentro da sua casa tem lá, e de qualidade e preços acessíveis. Está aí atrás, ó. Nota 10. Fábio, tamo junto. Minha comadre Lécia Rios, tamo junto, viu? É isso aí. Maitê Cafeteria e Matriz Conveniência. Exunta, Estela, Juntão. Jaísa. Tamo junto. Ô Gil, você sabe que a Matriz Conveniência é a única conveniência aberta 24 horas em Boa Esperança. Eu vou ter que passar lá hoje.
É a única conveniência, 24 horas. Zunta, abraço, Zunta, família. O Zunta é um dos nossos patrocinadores aí que faz por amor. Quando você fala de música perder, ele arrepia. É isso aí, Zuntão. Tamo junto, meu querido. Farmácia Economize, do Gustavo, grande parceiro também, que apoiou logo de cara. Assim que eu apresentei o projeto, ele já abraçou a causa. Em frente ao pronto-socorro aqui de Boa Esperança, tá? Farmácia Economize, Avenida São Vicente de Paula, 770, Jardim Alvorada. 3851-1170, beleza? Temos também aí dentro da área de odontomédico Esperança, o nosso amigo João. Alô, João. João é músico também, rapaz. Eu quero trazer ele aqui. A filhinha dele fazia aula, aula de canto, sim. E eu não vou lembrar o nome dela agora, mas, cara, o João é uma pessoa também de uma humildade fantástica. Também, sem palavra, falei do projeto, ele falou, Gil, estamos junto. E fomos que fomos. É isso aí. Então, o João, ele trabalha lá. Uma loja completa, tá ali o banner, tá? Atrás da Valéria ali. Uma loja completa em artigos hospitalar, ortopédico, médico e odontológico. 35-3851-2321, 98878-2619. Beleza? Então, você que precisa aí de todos esses acessórios aí, tá? Pra vida caminhar melhor, é só falar com o nosso grande parceiro, João. João, tamo junto, meu querido. Um beijo no coração aí da família, tá joia? Vamos de mais música, então? Ô, Gilson, deixa eu só dar um recadinho. Nunca? Aqui da tia Lúcia. Ah, aí, tia, galera, Lúcia, aquele abraço. É, o telefone da tia... Ó, aqui, ó, primeiro eu vou passar o cardápio de hoje lá. É lasanha bolonhesa, lasanha de frango, quatro queijos, nhoque de batata, canelone, fricassê de frango, pão de queijo, escondidinho, almôndegas com purê de batata. Tem que passar lá, hein, senhor? Vocês né? Estão vendo, né, gente? Ai, ai, ai. O olhinho até brilhou aqui, ó. Gente, o telefone da tia Lúcia é 8816-0626. 8816-0626. Só ligar, o motoboy entrega na comodidade de sua casa aí, viu? Liga pra tia Lúcia lá pro Lopes e bate aquele papo e faça seu pedido. É isso aí. Mandando um abraço aqui também pra quem está presente. Deia Silva, alô, Andréia. Olá, nossa grande cantora e professora também. Um beijo no coração, meu querido. Espero que a família esteja bem. E quem sabe aí logo, logo você vem aqui, hein? O convite já foi feito. Tô só esperando o seu contato, beleza? Gustavo, Everson Gustavo. Everson é show de bola, um compositor de canta demais. Ele é fera demais. Falar nisso, a gente tá fazendo um arranjo. Ele parou, Everson. Faz favor, hein? Vamos voltar a trabalhar, rapaz. Tô te esperando, meu querido. E, ó, você também tem que vir aqui conversar um pouco, hein? Além do mais, ele é policial, um cara show de bola. Lembra quando a gente foi lá em Ouro Fino? Fomos a Ouro Fino. Fomos a Ouro Fino, Everson. Na festa da Polícia Rodoviária do fim de ano lá, né, em Ouro Fino. Show de bola demais. Ele que nos convidou. Obrigado, viu, Everson? Beijo no coração, irmão. E você como irmão, viu? Humildade em pessoa. Aline Andrade. Licínia, parabeniza essa galera. Abraço do Jorginho e Aline. É isso aí. Tamo junto, viu? Obrigado, meu. Alô, Licínia. Quem sabe aí, ó, acabando essa pandemia toda aí, né? Eu não sei se vai acabar ou não, mas logo, logo a gente tá encostando aí no trem bom aí do Fernandão, hein? Alô, Fernandão! Aquele abraço, Fernando e família, trem bom aí, hein? Pessoas fantásticas. Pessoal, vamos de sucesso então? Bora, bora lá. Grupo Sonata? Sonata Del Core. Tá vendo como é que é? Vamos nessa! Vamos lá. Perdi tentando me encontrar. Já fui embora querendo nem voltar. Penso duas vezes antes de falar. Porque a vida é louca, mano, a vida é louca. Sempre fiquei quieta, agora vou falar. Se você tem boca, aprendi a usar. Sei do meu valor e a cotação é dólar. Porque a vida é louca, mano, a vida é louca. Me perdi. Deus me fez assim.
sucesso. Vamos lá! Grupo pra vocês, Sonata. Sucesso! Já não me importa a sua opinião. O seu conceito não era minha visão. Foi tanto sim, agora digo não. Porque a vida é louca, mano. A vida é louca. Quero saber só o que me faz bem. Papo furado não me entretém. Não me dê limites que eu quero ir além. Porque a vida é louca, mano. A vida é louca. Sucesso, sucesso, sucesso. Que vozes, hein? Fala sério, Luiz Henrique. É tão perfeito que não cabe mais nada no meio. Não. Eu pedi pra nem filmar. Pedi pra nem filmar você, cara. Nem deve. Cara, que fantástico. Luiz Henrique, a Deia falou, ó, que cozinha fantástica. Até eu aqui, pô, percebi a sua educação. Rapaz, vou ter que tocar assim, viu? Eu vou ter que passar a tocar desse jeito pro Luiz Henrique poder tocar. Maciota, porque... É porque eu preciso ouvir elas, né? É diferente, né? É diferente. Eu escuto, né, você todo dia. Geralmente, quando eu faço um show, eu ligo o Luiz Henrique, o pau quebra. É corda estourando, é a mão entrando dentro do carrão pro lado errado. É porque o senhor escuta todo dia. Agora esse aqui, cara, esse aqui é foda. Cara, mas você viu que maravilha, pessoal? Que técnica fantástica no vocal de vocês. Que maravilha. Parabéns de verdade. Que, ó, não conheço a música... Tá, não conheço a música, não sei quem é o dono, mas já ouvi. Mas nessa interpretação, pra mim, foi a melhor. Foi fantástico. Técnica, suavidade, você viu colocação vocal ali? Parabéns mesmo. A separação de chave de vocês. Não cabe mais vocal. Nada, Jesus. Não cabe não. Mais nada. Isso aí. Gratidão, ficamos felizes, viu? Entendeu? E parabéns, Luiz Henrique. Você tá acompanhando bem. Você, realmente, né, Chuchu? Ele é o quinto elemento mesmo, quinto, né? Quinto elemento. Ele não tá nem suando. Hã? Ele tá meigo. Hoje ele tá fofo. É isso aí, pessoal. Lembrando a vocês aí, vamos compartilhar essa live, vamos mandar pra frente. Alô, minha maninha Regina Moraes, tá lá em Cabo Frio, Rio de Janeiro, curtindo. Vamos lá, pessoal. Vamos nessa, compartilha aí, vamos dar joinha, vamos mandar beijinho, vamos pedir salve. Se vocês pedirem pra salvar, a gente salva vocês, viu? Então vamos lá, estamos aí. Manda coraçãozinho também, gente, adoro coração, porque a gente somos românticas, né? É assim mesmo. A gente mesmo. Adora coração. Pessoal, fala o seguinte pra mim, vocês têm trabalho no Instagram? Temos uma página no Instagram, um perfil no Instagram, chamado Sonata Del Core. Arroba? Arroba Sonata Del Core. Beleza, Sonata show com de dois bola. T. E nós temos também o nosso Instagram, que a gente está sempre postando também. Pessoal, coisa, né? Isso. Show. Tem novidades essa semana, a gente postar um ensaio fotográfico que nós fizemos com o Nunes Fotografia e Filmagem. Só para afirmar aqui, o telefone dos meninos é 98851-9291. Os meninos que isso, fazem? Nunes Fotografia e Filmagem, serviço completo para eternizar bacana. Aquele momento. E eles estão com a gente agora, né, nossos parceiros agora. Nos acompanhando, o Matheus dando nossa força e ajudando a gente. Como vocês estão fazendo, pessoal, nessa pandemia? Como vocês estão fazendo para continuar os ensaios, né? Com todas essas medidas e tudo mais. E os planos futuros? Bom, os casamentos estão sendo remarcados, né? O pessoal está remarcando para 2021. No caso dos casamentos dentro da igreja, o padre, né, passou toda a orientação para poder... entrar conforme as orientações do Ministério da Saúde, né? Algumas noivas, infelizmente, não estão adequando, porque
se programa tudo, né? E aí tem que diminuir os convidados e tudo mais. Então, estão optando por passar para 2021. A gente está tentando manter, né, a agenda, remarcar. Estamos só preocupados com medo de bater data, né? Que pode acontecer. Sim, com certeza. Vai acontecer, a gente sabe que vai acontecer. Sim, né? Sim, com certeza. Junto os casamentos de 2021, mais desse ano, para o ano que vem, então vai bater. Mas a gente está tentando manter o contato com as noivas, negociar, né, datas, horários. Os ensaios nós estamos encontrando quase toda semana, né? Porque o nosso trabalho dentro da igreja não parou com as missas, né? Não pararam, a gente continua fazendo, tocando nas missas. Então a gente está se encontrando toda semana, né, meninas? Que bacana, hein? E vocês sabem que nessa pandemia, muitas bandas, né, muitos grupos não têm se encontrado, né? Realmente, assim, deram uma parada geral, entendeu? Mas tem uma banda aí que tá voltando, viu? Tem uma banda que tá voltando com força total, com coisas novas. Oh. Ela se chama Cassino Royale. Opa! Sim. Essa nós somos fãs de carteirinha. Tá voltando com força total aí. Inclusive vocês fizeram o back lá, não foi? Foi, isso mesmo. Festival de você. Quem foi que fez? Vocês tudo, né? Isso. Só vocês duas? Nós duas. E só relembrando aí, pessoal. Alô, Luiz Cláudio, dá um salve aí pra nós. Olha quem tá aqui hoje, ó. Show de bola. Olha só, aproveitando aqui, mandando um abraço para todo mundo aqui que tá curtindo com a gente, divulgando essa live, tá? E aproveitando e chamando aí os músicos, tá? Atenção, músicos aí, ó, estou em casa aí de 10 horas da manhã até 10 horas da noite, aguardando a assinatura de vocês aqui pra gente poder, tá? Correr atrás aí dos nossos direitos, tá? Pra poder tá tocando e atuando novamente no cenário artístico aí de Boa Esperança, beleza? Então tô contando com vocês aí. Cadê os artistas, tá? Rua Francisco Américo Rodrigues, tá? 365. Estou aguardando vocês aí de 10 às 22 horas pra poder tá fazendo a assinatura aqui da petição pra irmos no Ministério. Qual que é o bairro aqui, Gilson? Qual que é o bairro? Aeroporto. Aqui? Aí, gente, vamos passar aqui no Gils, vamos assinar para nós retomar nosso trabalho. É isso aí, já tô com o ofício aqui para mandar já para a promotoria e a gente aguardar aí, né, com muita fé e voltar com tudo, beleza? É isso aí, pessoal. Bom, conversamos aqui então com Sonata Delcor. Isso, tá vendo? Core, né? Delcor, é isso aí, show de bola, pessoal. Então, tem muito mais música para vocês. E aqui, só uma perguntinha. Sim. Tem música só por esse lado romântico ou tem música também sacudida? Tem a sacudida. Tem um sambão aqui que todo mundo gosta. Vamos essa não fazer, pode faltar. Fica à vontade. Façam o que vocês vieram para fazer de melhor para esse público bacana. Fica à vontade, viu, meninas? Luiz Henrique, vamos ao quinto elemento. Eu tô pronto a qualquer momento. Chuchu, vai sambar aí, Chuchu? Te amo, meu anjo. É isso aí, vamos lá então. Sacudindo com vocês, grupo Sonata Del Core. Vamos lá. Então me ajude a segurar
quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Que sucesso tremendo, hein? Tá vendo aí, pessoal? Olha que versão bacana na voz dessas meninas aí. Olha que maravilha, hein? Ó, show de bola. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui, por curiosidade. Vocês cantam Jorge Benjor? A Aline canta. Mas assim, não tem nenhum arranjo de vocês na musiquinha do Jorge Ben? Ainda não. Show, ainda. Ah, ainda não. Quer dizer aí, pessoal, que isso. A gente vai ouvir Jorge Benjor nessas vozes maravilhosas, hein? Vai vendo. Hoje eu vou ficar devendo, mas convida a gente de novo, aproveita, né, para se convidar de novo. Aí, ó, tá vendo? De volta com o Jorge. Sim, mais do que convidadas. Ai, muito obrigada. Muito bem, nessa pegada aí desse sambinha bem brazuca mesmo, o que, que vocês têm mais? Vamos lá, vamos fazer, vamos recordar, né, nostalgia total, Claudinho Buchecha. Show de bola, lá. Olha aí, rapaziada, o sucesso daquele famoso funk overnight. Ó. Vamos lá, então, é com vocês. Overnight. Sucesso de Claudinho Buchecha, quem conhece? Olá. Levanta da sala da casa e chega a poltrona pro lado. Sacode! Minha terra, meu céu, meu mar. Tchum, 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 tchum.
continuando na nostalgia total, vamos lá de Fat Family? Vamos lá, mandar um abraço aos meninos também da Juventude Coupe. Muito obrigado, viu, meninas? Tá com a gente? Eu fui lá em Coupe. É, Coupe. Isso eu sou Coupe, hein, gente? É. Eu fui lá em São Paulo defender a bandeira. Isso, Coupe eu, ó. Temos que voltar lá esse ano. Esse ano não vai dar, mas vamos fazer. Vocês me chamar, gente. Pode deixar. Vamos lá. Choo-doo-doo-doo.
Faltou o Matheus Pegasus. Alô, DJ Pegasus. Ô, Gil, você é de um quarteto desse que nós precisamos no Brasil, metrô. O que é isso, rapaz? Totalmente chama nostálgico, gente, hein? Nós é dessas back vocals aí que precisamos lá, hein? Contrata. Então, cara, que fantástico, bicho. Elas só estão aqui em Boa Esperança porque o Djavan ainda não viu isso aqui, hein? É, não, verdade. Não, é porque a Anitta não viu, entendeu? O Neto, o Thiago Bravanel não viu ainda, entendeu? Você viu você? Viu que sucesso? A gente vivia cantando essa música, né, cara? Se cabe você na... demora. Alô, bebê! Pessoal, que sucesso, hein? Estamos chegando aí, ó, a quase 40 visualizações daí pra mais, hein? Isso assim, ó, contínuo, viu? Isso é show de bola. Alô, pessoal, vamos compartilhar. Você que gostou aí, ó, desse grupo maravilhoso, representando Boa Esperança nessas vozes maravilhosas. É brincadeira, bicho. Olha o que que Boa Esperança tem nas mãos. Por isso que eu falo, Boa Esperança não pode ter a voz, tá, musical calada nessa pandemia. Não pode. Olha o que Boa Esperança tem de tesouro. Olha isso. Aonde tem o maior festival nacional da canção é aqui, Boa Esperança. Olha aí o talento. E digo mais, FENAC, alô, ó, isso que é mais importante, né, bicho? A gente poder falar aqui ao vivo, rasgar o verbo pra você que tá nos ouvindo, pra chegar na direção, na organização aí do FENAC, do Festival da Canção de Boa Esperança. É do Brasil? É, mas é de Boa Esperança. Lembre-se disso, tem músicos e musicistas aqui em Boa Esperança que tem muita capacidade, qualidade de estar batendo de frente com muita gente aí nesse festival. Faça favor aí, ó, quem são os organizadores, diretores, presidentes aí, donos dos festivais, abre espaço para quem é da cidade, beleza? Dona, a cidade dona do Festival da Canção, porque temos músicos e musicistas de grande capacidade aí e qualidade musical para enfrentar qualquer um, beleza? É isso, eu rasgo o peito para falar. E meu nome é Gilson Negron, para quem não sabe, beleza? Estamos aí, né, não, Luiz Henrique? Isso aí, deixa eu fazer um comentário aqui. Falando em FENAC, eu queria mandar um forte abraço pro meu amigo percussionista, uma das figuras mais competentes na área da arte de percussionar, Fabrício Penha, de Uberlândia. Hoje é aniversário dele. Amigo nosso, Gilson. Grande Fabrício, eu tô ligado. É o percussionista do Luiz de Lá e outros nomes aí. Já gravou com grandes artistas, então... Parabéns, Fabrício. Conversamos hoje durante a tarde. Hoje é aniversário do Penha, do Fabrício Penha. Parabéns. É, gente, ele vai fazer uma live no próprio aniversário, lá em Uberlândia, a partir das 10 da noite, viu? O nome dele é Fabrício Penha, é no Facebook dele mesmo. Penha, aquele abraço, tamo junto, meu irmão, forte abraço. Saindo daqui, vou acompanhar a sua live daí. Tamo junto, valeu. Parabéns, meu amigo. Deus abençoe, sucesso eterno, beleza? Meninas, é isso aí, vocês estão de parabéns novamente. Eu não vou parar de falar parabéns, né? Porque cada música que toca, né? Não, Chuchu? Cada música nostálgica, fantástica, na voz de vocês, então, tá maravilhoso, entendeu? Lógico que tem ali o nosso quinto elemento, entendeu? Mas... Tô de cara na cozinha. Cara, fantástico, fantástico. Tá totalmente... Tá show de bola, tá? Maravilhoso. Pessoal, é isso aí. Vou falar mais um pouco aqui, meninos. Pra vocês ainda que não devem estar sabendo, eu faço essas lives toda quinta-feira, tá? No horário de 19 horas. Só que a gente sempre dá aquela atrasada legal, porque somos artistas, então a gente gosta de atrasar. É só esperando, que é aquela ansiedade. Dá aquele clima, né? O pessoal já abre a cerveja, a cachaça, já... Falar nisso, lembrando da cachaça, Sombra do IP e Córrego do Ouro, nosso parceiro... Do Glenner. Que é isso, cara? Tá aí atrás da Valéria. Vocês quiserem tomar aí uma amarelinha... Pessoal, tá na... eu só não estou ali na frente hoje, entendeu? Porque eu não posso atrapalhar. Sacou? Ah, só não posso atrapalhar, porque tá maravilhoso. O sucesso hoje tá tremendo. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês dos nossos patrocinadores e mantenedores da nossa live show. Olha só. Meninas, vocês aí. Aline tocando violão... Vocês com os microfones, soltando a voz, precisou de algum instrumento, né, ou algo do tipo, ou qualquer tipo de acessório nesse momento de pandemia? Vamos falar com a Musical Eletro em Campo Belo, do meu grande parceiro Márcio. E ele está atendendo, viu, pessoal? Ele está fazendo o famoso delivery musical, sacou? É assim que a coisa funciona, se reinventando sempre, né? É assim que funciona. Então tá lá, ó, Avenida Afonso Pena, 288, Centro de Campo Belo, Minas Gerais, beleza? Telefone 35-3831-1459. Repetindo, 3831-1459.
1459. Alô, Márcio! É isso aí, Musical Eletro em Campo Belo, nosso grande parceiro e apoiador aí. Ele falou que ia fazer um mês, né? De patrocínio pra ver como é que era e tal. Ó, Márcio, tô batendo na porta aí amanhã, hein? Ai, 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 vamos ver o que dá, hein? Mas ele é firmeza total, tenho certeza que vai continuar com a gente aqui. Beleza? Açougue Santa Cruz, quem é mesmo? Ô, Theo. Alô, Theo. Amanhã eu passo aí pra comprar aquela carninha, viu, Theo? Opa, com certeza, hein? Bater aquele papo. Praça Santa Cruz, 236 Centro. Telefone 35-3851-3597 aqui em Boa Esperança, em frente à rodoviária de Boa Esperança. É isso aí, Theo. Higienização, cuidado, carnes macias, tudo quanto é tipo de corte é no açougue do Theo, tá? Escritório de Contabilidade e Tranquilidade. Você quer ficar tranquilo sobre o seu negócio, sobre a sua empresa e tudo mais? É só falar com o Cezinha, Escritório de Contabilidade e Tranquilidade, Rua Santo Antônio, 118, Centro, 35-3851-1081. Lá você deixa a sua empresa em dia. E você também que é trabalhador aí, carteira assinada, autônomo, chega lá e resolva os seus problemas, tá? Eles estão lá de prontidão para poder atender vocês aí da melhor forma possível e esclarecer tudo que você tem dúvida, beleza? Depósito de Gás Campeão, tá? Rua dos Passos 2, Centro. 35-3851-7000 ou 35-98800-4800. Alô, Pedrão, aquele abraço. Eu comprei o gás e ganhei o pano de prato de brinde, o pano de qualidade, pano bom, né? Pano mais ou menos, não. A Chuchu é exigente nesse ponto. Como é que é? Comprou um gás, ganhou um paninho pano de prato. É, e o pano chique, não é, rapaz. É só uma vez, não. Comprou, chegou, né? Comprou, chegou, é na hora, entendeu? E eu liguei pra ele na hora do almoço, acabou, ó, o arroz! Ele já tava buzinando aqui antes de eu terminar a ligação. Falei, não, é isso aí, Pedrão. Ei, Pedrão. Show. Salve, salve, família isso, campeão. Família campeão. E aproveitar e também falar do espaço Agnes Cosméticos, tá? A Agnes, eu fiz um story pra ela aí no meu Instagram. Quem não conhece, ela faz várias promoções. Ela tem tudo pra homem e pra mulher, né? Na loja dela lá em acessórios, tá bom? Ela faz também a promoção 10ão, né? Famoso 10ão. Tem a sessão dos 10, né? Sessão dos 10. São mais 40 produtos a 10 reais. Isso. Viu, gente? Espaço Agnes Cosméticos, beleza? Dependendo da sua criatividade, você leva muita coisa lá com 10. Rua dos Passos 10, Centro. 35-3851-1819. Ou 988-975585. Pessoal, é top. Agnes e Pedrão, família campeão, sempre junto com a gente nessa live maravilhosa. Vamos de mais músicas, meninos? Porque eu tô sentindo falta dessas vozes, hein? Valério, nós vamos de quê? Porque o repertório que eu recebi aqui no início da live já bagunçou tudo. Deixa eu só aproveitar e mandar um alô aqui pro pessoal que tá curtindo aqui. Tem uma galerinha aqui, Fernanda Silva já mandou um abraço. Tá? Tem o Márcio Santana também, já mandou um abraço. Luciana Gomes, tem uma galera, show de bola aqui. A Hilda Paula aqui tá mandando top de linha, sucesso a todo momento para vocês, meninas. Então é isso aí. A Diana Fagundes, minha chuchu, tá falando para vocês. Ei, que vocês cantam muito. Gratidão, vocês cantam muito. Todo mundo que vem nessa live aqui aprende a chamar a chuchu. Tudo é a chuchu, entendeu? O Luiz Cláudio que fala, quando o repertório bagunça no show é porque a energia tá boa demais. É, isso aí. Passou do programado aí, é assim. O negócio foge do papel. É, isso aí. Foge do combinado. Repertório bagunçou, é excesso de energia, excesso de vibração boa. Meninas, é com vocês então aquele sucesso bacana que só vocês trazem pra gente. Bora lá, então. Vamos lá, sucesso! Oferecer essa próxima música pra nossa querida amiga Érica Nunes. Ouvi dizer, vamos lá? Pa, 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 pa
coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais amor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi, só ouvi dizer. E quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi, só ouvi dizer. E quando arrepia já era. Só entendi quando eu te conheci. Aí, pessoal, que sucesso, que fantástico. Olha, diretamente da EIG Entretenimento Live Show, hein? Poxa, hoje faltou o DJ Pegasus, hein? Hoje... Ó, oh, peraí. Hoje faltou. Hoje faltou ele. Hoje foi barulhento. Hoje foi barulhento aqui. Olha só, DJ Matheus Pegasus, pessoal, ele faz parte da equipe MRA. Ele é top. Olha só, mandando um abraço aqui, hein? Tem um pessoal. Pessoal, vocês aí, as meninas aí, querem mandar abraço aí? Vamos lá, pessoal, aproveita que sempre tem alguém mandando salve ali, a gente tem que salvar eles. Deixa eu mandar o meu namorado. Tá lá em casa assistindo. Alô, namorado! O meu também. Manda tá abraço, pessoal, vamos lá. Manda abraço. O meu não tá porque eu não tenho. Nem eu. Aí, ó. Tá. Aí, pessoal, de ó. Casado, de casa encalhada. Vai vendo aí, pessoal. É isso aí. Essa música do Melim também é sucesso, hein? Total. Que show, hein? Vocês nós também fizeram demais, aí. O repertório deles, a gente se esbalda, né? Faz todas as canções deles, a gente gosta demais. Da... É bacana demais, né? É isso aí, a Érica nos agradeceu. O Erlen tá pedindo aqui, ó, hello Erlen, lá do Mercado Santa Rita, com a Carolina, tá assistindo com a esposa, a Erlen Paixão e a Carolina. Olha que show. Meu amigo Erlen, lá do Mercado Michel Lara Santa também Rita. Tá ligado, hein? Alô, Michel Lara, trombonista já teve aqui, fizemos um som bacana. Flaviana aí, ó, Flaviana Oliveira, irmã tá ligado. Irmã. É, bacana, show de bola. Manda um abraço pra minha mãe e pro meu pai também, que estão ligadinhos lá também, meus irmãos. Carolina e o Erle Paixão falou assim: parabéns, meninas, manda um alô pra Carol. Ah, o Luiz Henrique já mandou ver aí, ó. É, um abraço. O Jefferson tá. Ó, o Jefferson aí, ó. O Jefferson da Camila. Tô ao vivo, kkk. Mandou ver. É isso aí. Pessoal, vamos compartilhar. Isso aí dá bastante joinha. Já tô vendo que frente, tá aparecendo bastante gente aqui dando joinha. Também, que a gente gosta de coração, gente. É isso aí, pessoal. Temos que compartilhar porque música boa tem que ser pra todo mundo. Se faz bem pra você, pro seu coração, você tem que mandar pra outras pessoas também curtirem bastante, beleza? Mais recadinho aí que vocês têm pra alguém? Bora mandar um abraço também pro pessoal do projeto cultural Monsenhor Victor Arantes, que é um projeto da CUP. Olha da que bacana, CUP, hein? Com a Aline, nossa professora de canto lá na escola.
Um parabéns, pra professora. Todos os meus alunos, todo mundo da escola. Que beijão bacana. A todos. Que show. E lembrando que nossos arranjos são todos feitos pela Aline. A Aline que nos conduz, né? Poxa. Puxa nossa orelha. Ah, isso aí, hein? Ah, tem que ter, né, cara? Tem que ter uma maestrina. É. Também ajuda bastante, Alucina. É. A Aline, gente, ela tá aqui tocando um violãozinho despistado, mas toca clarinete, saxofone. Toca de tudo, essa menina. Ah, essa aí é hoje. Canta, canto lírico, gente. Ó. Galinha, toca. Multi-instrumentista também. Multi-instrumentista. Parabéns. Ela fica escondidinha no cantinho lá, mas é. Então, ela que é a dona da bagunça aí. Ela que faz o Aue acontecer. Ela que põe ordem na casa. Aí, rapaziada, vai vendo, tá vendo? Nada, essas meninas também são, ó. Gente, eu vi um hashtag ali, ó. Namorado pra avó e pra mim. A Lina adora cantar um canto lírico, gente. Já canta uma Ave Maria. Que senhor. Eu acho que ela deve cantar, né? Não, eles montam quarteto. O que vocês acham? Não. Eles montam quarteto com uma professora de música, né? Sabe tudo de tudo. Valéria também. Regente, Valéria é regente de coral. Valéria. Duas vozes fantásticas aqui, as meninas. Vocês esperam o quê, gente? Vocês querem o quê? Sai o quê disso aí? Tem um recadinho aqui, pessoal. Érica Nunes, ó, hashtag namorado pra Val e Aline. Alô, alô. Alô, alô, mamãe! Tá resolvendo pra nós, Aline. A live tá, ó, sacudida, hein? A Rosilene Cunha falou assim: ei, Gilson, você está muito chique com essa turma bacana aí, hein? Abraço a todos. Rosilene, obrigado, meu querido. Beijo no coração. Sim, ó. Tô muito bem aqui, tem a equipe tá muito bem com essa galera. Das meninas. Galera, oh. Aline. Sei, dá força na hashtag, quem sabe, né? Aqui, Gilson. Fala, meu irmão. O mestre Arnaldo Miranda. Tá nos assistindo, Arnaldo, tá nos assistindo, viu, Valéria? Mestre Arnaldo. Forte abraço, professor Arnaldo. Beijo, Arnaldo. O Arnaldo é fora do sério, Ó, o Gleiber José Lima, boa noite, Gleiber. O pai da Joyce, forte abraço. É isso aí, sejam bem-vindos, pessoal, sejam bem-vindos, vamos compartilhar, vamos dar bastante coração, joinha, vamos mandar beijo pro vovô, pra vovó, pro passarinho, pra todo mundo e pros cachorrinhos também, beleza? Arreia do sofá, que hoje é dia de bailão. É isso mesmo. Chuta aí o puff, vamos levantar e curtir muita música boa com essas meninas que arrebentam. Bora lá. Show com vocês. Do lado de cá. Beijo, minha chuchu. A vista é bonita, a maré é boa de
eu vivo tranquila e o meu corpo dança sem parar. Do lado de cá tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá. Show de bola, hein? Mais sucesso, vamos lá? Pessoal, bora. Manda ver o repertório de vocês aí agora. Daqui a pouquinho eu vou dar mais um alô aqui pros nossos patrocinadores e mantenedores dessa live maravilhosa. Tô vendo que a galera aqui, ó, tá compartilhando, tá chamando a galera pra poder assistir. É isso aí, Flaviana, Carolina aí, ó. Pessoal, tá mandando ver, chamando muita galera. Lembrando a vocês que estão nos assistindo aí, que essas mocinhas aqui, ó, elas estão de frente com o monitor, aonde estão lendo o que vocês estão mandando, beleza? Então pode conversar diretamente com elas aí, que elas vão responder vocês. Tá joia? Vamos lá que o sucesso é total. Gilson, só uma coisa. Mais um aniversário. Daniel Conde, nosso amigo, fez aniversário essa semana. Aí, Dani. Aí, Daniel. Aí, o Daniel vai estar com a gente aqui o mês que vem, hein? Mês que vem vai rolar muita MPB aqui também, hein? Daniel Conde. Daniel gosta de swingar legal também, igual vocês. É um dos compositores de Retina, né? Da música do Diogo Garcia, que foi ao FENAC, é um dos compositores. E é um grande músico de Boa Esperança. Então, sim, é isso não, aí. Daniel é fantástico. Forte abraço, Dani. Forte abraço e parabéns, meu querido. Beijo no coração da família aí, valeu? Uma de Bela Infância. Sigo e nunca
É isso aí, pessoal. Lembrando a vocês aí de mais alguns patrocinadores aqui antes de mandarem mais um sucesso. Agradecendo também aí a Caroline Varley Paixão, né? O Erley Paixão. Ah, beleza. Manda um abraço pra Valéria. Estudei com ela no pré no sítio do Pica-Pau Amarelão. Ah, é verdade. Que era na Caixa d'Água. Olha aí, hein? Isso mesmo. Lembrança forte top. Abraço, Carol. Deia Silva, tribalista. Alô, André, sucesso, hein? Tá vendo como é que é? Essas meninas sacodem o pó da rabiola, hein? É isso aí, André, galera. Logo, logo nós queremos você aqui também, hein? Isso mesmo, vem, André. Vamos fazer o sambão aqui, hein? Vai ser show, hein? O Rodrigo Quejato também vai chegar aqui, o nosso Beijato. Nosso tatuador aí, fantástico, grande batera. Beleza? Logo, logo vamos fazer um Axé Music top pra vocês aí, beleza? Alô, pessoal, mandar aquele abraço pro Bar Choperia, restaurante Vem Cá, do nosso grande amigo Luiz Paulo. Alô, Luiz Paulo, aquele abraço, meu querido. Luiz tá? Paulo, manda um salve aí, estamos ao vivo aí é do Vem isso Cá, aí. Manda um salve. Luiz Paulo tá lá, ó, finais de semana, aberto na Beira Lago lá, tá? E também tá fazendo delivery aí, entrega de marmitas, ó, top de linha, viu, pessoal? O Marmitex dele é fantástico. Para contato, 988189222, beleza? É só pedir que ele entrega onde for aí, tá certo? Pessoal da China ainda não pediu, mas ele entrega. É isso aí. Alô, Luiz Paulo, aquele abraço. Pessoal, vou falar para vocês, meninas, vocês que não conhecem ainda, tá? Baixa Relógios. Vocês não conhecem Baixa Relógios? É só entrar no Instagram, @baixarelogios, e curtir todo o modelo que tem de relógios personalizados lá. Pessoal, ele faz só coisa top, tudo feito à mão, viu? O cara é mexe com o maquinário do relógio fantasticamente. E só relógio top, não é não, Luiz Henrique? E o Baixa vai mandar um relógio pra nós aí no final de ano. Final de ano, é, ele já tá ligadinho nisso já. Aí, alô, Anderson. O Anderson, ele é músico, tá? Ele toca baixo acústico, contrabaixista. O Anderson era o baixista do Savoy, não do era? Do Savoy Jazz Trio. Seu trio, né? Isso, justamente. Nós que fizemos vários shows com o Savoy Jazz Trio, com jazz, cool jazz, né? Fazendo jazz tradicional. Anderson, aquele abraço, meu querido. Você então, pessoal, vocês aí que estão nos assistindo, quer um relógio personalizado? Você tem uma foto, quer colocar no fundo do relógio? É isso aí, ó. Só falar com Baixa Relógios, tá? Siga no Instagram, Facebook e site. Contato 988688685. Bom, falamos aí também da nossa famosa cachaça, né? Córrego do Ouro e Sombra do IP do Glenner. Você quer o contato? Toma uma aí, Valério. 99973-2424. 988-54-2424. Alô, Glenner, aquele abraço. Letícia, aquele abraço. Família Miranda aí, mandando ver aí no Alambique aí, Córrego do Ouro, beleza? Sombra do IP. Tamo junto. Valério, ó, cuidado com a cachaça aí, hein? A semana passada nós fizemos com o Zanet, né? O trio da Nicole. O Carlos bebeu Zanet, uns 18 aí atrás do seio. Ele nem viu. Aqui, alô, não, Carlos filho, Lemes. Por filho, um salve aí. Por filho, ele já não tava nem vendo quem tava pegando. Não. Até 18, eu falei assim: vou contar até 18. É. Depois eu desisti. Depois eu vou fazer contar regressiva. É isso aí, Carlos. Beijo no coração, meu querido. Banda Cassino Royale. Alô, Nicole. Aquele abraço. É isso aí, ó. Logo, logo a Nicole vai mandar, rapaz. Uma linguiça lá que a mãe dela faz caseira, recheada. Eu já experimentei, eita, viu? Disse muito que boa. É top, viu, pessoal? Experimentar, hein? Disse que é top, a gente tá aguardando aqui, tá? E eles fazem vegana a TT também, é viu? Ninja. É, tem vegana também vegano, que eu fiquei sabendo. Tá, quem não come carne, tem lá de legumes também, é viu, gente? É isso aí, tem tudo, pessoal, tá? É, pessoal de qualidade, família amorosa, então faz tudo com amor. Pessoas, né, de qualidade, é isso aí. Nicole, aquele abraço, viu? Um abraço pra sua família aí, beijo no coração. Pessoal, vamos de mais música então com vocês? Bora, agora vamos fazer um shot bem gostoso pra é gente dançar. É isso aí, vamos lá. Ai, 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 ai. O olho até brilhou. É nóis. Terrinha. Sempre quis
numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me envolvo. Tenho certeza, esse é o meu lugar. Tô numa boa, tô ficando esperto. Já não pergunto se isso é tudo é certo. Use esse tempo pra recomeçar. Agora não dói, não dói, não dói. Chorei, chorei, agora não choro mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Pois se não sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Ah, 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 mas eu tô rindo à toa. Não que a vida esteja assim, um sorriso ajuda a melhorar. Ah, ah, ah. E cantando assim parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, ê. Alô, Júnia. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me envolvo. Tenho certeza, esse é o meu lugar. Ah, ah, ah. Tô numa boa, tô ficando esperto. Já não pergunto se isso tudo é certo. Use esse tempo pra recomeçar. Ah, ah, ah. Doeu, doeu, agora não dói, não dói. Sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Ah, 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 mas eu tô rindo à toa. Não que a vida esteja assim tão boa, mas um sorriso ajuda a melhorar. Ah, ah, ah. E cantando assim parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. A lua quando brilha fala de amor. Deixa o gato desse sorte. Teu calor. A noite acordado, sonho com você. Yeah, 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 yeah. O som ligado e fico perturbado sem ter o que fazer. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menina. Pouco a pouco conquistar seu coração. Só quero colo de menina, pouco a pouco conquistar seu coração. No outro dia a gente se vê, vou pro lugar que lembre o sertão. E canto shot pra te entender, vou te ensinar como viver é bom. Amar até quando Deus quiser. Sucesso, hein?
Que é isso, cara? Só, olha pra você ver. Já tô suando a camisa. Eu tô vendo. Viu? Que é isso? Agora aí começou a suar. Vocês começaram a dar trabalho pro Quinto Elemento. Tá vendo como é? Alô, pessoal. É isso aí. Mandar um abraço aí pra minha aluna de canto também, aí, Andresa. Andresa que tá assistindo. Ô, Andresa, beijão no coração, viu? Ó, e logo, logo a Andresa vai estar fazendo uma participação aqui, rapaz, junto com a gente. Coladinha aí, Luiz Henrique. Se liga nessa aí, hein? Vamos chegar, vamos chegar. Tem que trazer alunos aqui, trazer todo mundo de Boa Esperança pra estar cantando aqui. Aqui é um espaço pra todo mundo, entendeu? Olha lá, ó. A Andréia falou, numa dessa ao vivo eu danço até furar o chão. Isso é bom, André. Ah, então é isso aí mesmo, Andréia. Ó, show de bola, tá vendo? É isso aí, pessoal. Que prazer receber vocês aqui, viu? Vocês estão todas de parabéns aí, tirando o Luiz Henrique, lógico. Ele é o Quinto Elemento, não pode faltar. Ele tá fala certo. Assim comigo, com esse desprezo, porque eu tô aqui toda quinta-feira. Ele, já ele fala aumentou, assim comigo. De casa. Essa já é a 37ª. Ele tá batendo recorde. Eu lembro quando o Wesley Safadão se lançou, ele já tava lançado. Entendeu? Amanhã eu vou fazer. Deixa eu dar um recadinho aqui. Pra quê? amanhã eu vou fazer a 38ª live. Mas não é possível. Amanhã eu vou fazer com Luiz Cláudio, do Cassino Royale, Diogo Garcia, né? Gente, segue nós amanhã, compartilha, joga pra frente. Ah, é verdade, rapaz. O Diogo, é pelo Face do Diogo, não é? É pelo Facebook do Diogo. Diogo Garcia. Alô, Diogão. Diogo Garcia, pessoal, pra quem não sabe, Diogo Garcia é um dos grandes compositores nato que tem Boa Esperança. Cara, é fantástico, já correu o festival da canção, FENAC, e ele representa a Boa Esperança assim de peito aberto, é um dos grandes lutadores aí também pelos direitos aí do artista dentro de Boa Esperança e região. É isso aí, Diogo, tamo junto, meu querido, um abraço aí, viu, cara, beijão na família aí sempre, sucesso, e a live de amanhã, né? Amanhã vamos fazer uma live de piso. Opa, eu já tô assistindo. Luiz Cláudio, Dioguinho Garcia. Já guardei ali um pernil ali, ó. E já vão rasgar. O bicho vai pegar. Só que eu não tô podendo beber, rapaz. Hoje eu tô com raiva de mim mesmo. O Brenão, meu cunhado, vai nos transmitir em Brasília e tudo mais. É, não, o Brenão é forte. Gosto muito dele. Nossa, logo, logo, Breno, vamos ter aí o tributo ao Milton, hein? Salve Milton Nascimento, aí fica ligadinho aí, viu, pessoal? Vocês aí do grupo Sonata Del Core aí. Estamos aí fazendo logo, logo um tributo, estaremos, né, realizando um tributo ao Milton Nascimento aí, né, que já vem, nossa, de milênios atrás aí, né, cara, com grandes sucessos e muita música que ninguém nunca escutou, cara, entendeu? Eu reviro o Milton Nascimento igual um louco, entendeu? Eu gosto, cara, do som dele, eu sou fanático mesmo por Milton Nascimento, Chico Buarque e muitas outras mais. Enfim, sem mais delongas... Meninas, vocês são um sucesso. Muito obrigado pela presença de vocês aqui, por encantarem essa live. O pessoal aqui ficou ligadinho, entendeu? Muitos aqui, ó, mandando comentários legais, falando. Já conhecem vocês conhecem eles. Isso que é o bacana. Essa live, na realidade, que acontece toda quinta-feira, às 19 horas, lógico que a gente dá uma atrasadinha. Mas é para criar aquele clima. Mas o que que acontece? A live aqui em Boa Esperança, ela é justamente para valorizar o artista, tá? De Boa Esperança e principalmente trazer o artista à tona. Porque o que que acontece? Todo mundo está fazendo live, mas todo mundo está fazendo a sua live. Não, aqui nós estamos fazendo a EIG Entretenimento Live Show, a live de todos, entendeu? É onde todos que estão fazendo a sua live estão passando por aqui. Entendeu? Então, essa live, a ideia é que nós a mantenhamos em atividade, independente se a pandemia vai acabar ou não, nós vamos manter essa estrutura, esse estúdio, com certeza muito melhor, para que os artistas de Boa Esperança, como vocês, meninas, venham aqui e se apresentem, mostrem novidades, olha, lançamos um disco, olha, fizemos isso, olha, saímos na capa da revista Veja, né? Ótimo, é isso aí que a gente quer, por quê? A gente quer mostrar que vocês são um sucesso. E isso aqui, como eu sempre falo, não está só em Boa Esperança, isso aqui está indo Brasília, São Paulo, tem até no Canadá, esses dias para trás estava...
É porque assim, uma coisa que acontece toda quinta-feira, então a galera já se liga naquele horário, né? Sim. O Leico Moraes. Da Bahia, mesmo, Salvador. Começou a nos seguir 1, 2, 3, 10 e agora ele já compartilha, já tem um grupo da nossa live na Bahia. Sim, é isso aí. E lembrando vocês aí, ó, que estão compartilhando e chamando os amigos, mantenham-se dentro dessa live, porque a ideia é que a gente compartilhe com todo mundo que gosta, entendeu? Porque a live é um entretenimento. Além do show, como eu tô dizendo para vocês, meninas, além de vocês virem se apresentar, a gente bate um papo. Por que que a gente bate um papo? Porque no momento em que a gente está fazendo show, seja em casamento, seja em festa particular e outras coisas mais, barzinho, nós não conversamos com o público. Assim como nós estamos aqui contando um pouco da nossa verdade. Então a gente não tem essa oportunidade. Agora não, agora o público de vocês está conhecendo vocês musicalmente e pessoalmente, entendeu? Então isso é o mais importante, esse contato. A gente não está tendo contato físico, né? Mas estamos tendo a oportunidade de mostrar a nossa música e principalmente mostrar a cada uma de vocês, né? Com essa entrevista bacana, como surgiu o grupo e contar um pouco da história de vocês, certo? Sem mais delongas, pessoal, eu vou aqui perguntar para esse grupo maravilhoso que está aqui, qual é a ideia, né, do projeto delas, se vocês têm músicas autorais ou se vocês só trabalham com esse projeto cover, ou talvez, né, o projeto talvez de gravar uma música autoral ou lançar música autoral seja futuramente. Qual é o plano de vocês para que essa rapaziada curta vocês? Primeiramente, eu quero apresentar vocês. Fale seu nome para mim. Vamos falar aí, eu que estou aqui assistindo da minha esquerda para a direita. Você, qual o seu nome? Joyce. Show de bola. Quanto tempo você está no grupo? Faz uns 7 anos, mais ou menos. Ah, show de bola. Próxima? Camila. Alô, Camila. Eu faço um pouquinho menos, eu sou a mais nova da turma. Ah, que show. Só de grupo, que de idade. Ah. É, gente, isso aí, tá vendo? Gente, é 9 anos, viu? Essa só, aí, tá vendo? Essas são as coisas que não vão rolar ali no barzinho, no show, tá vendo? 19 em cada é o entretenimento. Né? É, eu sou a mais nova do grupo, gente. Mentira. Mentira, a Valéria é a mais velha. Que mentira. Essa, Valéria, você... A pergunta vai pra você, logicamente, sim, né? Você é quem lidera o grupo desde o início? Sim. É, começou comigo, né, na verdade, né? É, como eu disse, no início a gente começou, né, no caso o Calim já tocava, né, a gente viu a necessidade de criar o grupo. Então eu tomei frente de sair procurando as meninas, ver que voz que encaixava junto com a gente, né. A gente teve todo esse cuidado de ver quem que a gente poderia, né, tá nível convidando. De professor é outra coisa, né? A seleção é... Você tá vendo como é que é? Em cima do pedido, né? Você tá vendo como é que é? Tá vendo? E eu e você, Luiz Henrique, achando que tá... E achando nós dois achando que tá abafando essa live. Sai fechando o show pra todo lado. É, fazendo loucura. Achando que tá quebrando tudo. A Valéria, eu vou repetir aqui, pra quem não conhece, ela é regente do coral do Nossa Senhora das Dores. Eu já tive a honra de participar com elas em São Paulo e outros eventos aqui na Igreja Matriz. Da obra Coping e do Natal Encantado e mil eventos do Colégio C. Então, eu conheço a fundo o trabalho da Valéria. É isso, regente, é professora. Junto, né? Maravilhosa. Pode continuar. A gente teve esse cuidado, porque a gente queria, além das vozes, ter esse cuidado com a questão da harmonia e tudo mais, a gente estava preocupado também com a interação do grupo. Ah, se legal. Tiver interação, não tem nada. Sim, né? Né? Por exemplo, hoje, a gente era só amiga, né? Hoje eu sou comadre da Camila, sou madrinha do menino. É uma da intimidade Camila. Então, maior. A gente acabou criando, né? Conheço a família inteira da Joyce, vi as irmãs crescer. Olha que bacana. É, conheceu desde pequena. A Aline, a gente tá sempre junto, como se fosse minha irmã, eu tenho irmã, então a Aline é minha irmã. Então a gente teve esse cuidado também, essa questão de agregar no grupo pessoas que... A próxima vez a Aline vem com o clarinete. Que legal. É. Aline, vamos pra Aline agora. Aline, você fica aí no cantinho quietinha, só tocando violão. Aline, você fica aí tocando o seu violão, observando quem tá errado, pra chamar atenção, ou você tá bem tranquila e bem suave? Não, tô bem tranquila. Ninguém vai passar hoje pela peneira, tá tranquilo. Não. Hoje não tem xingamento talvez, ali no final, né? Nos bastidores.
monitores ali atrás da cortina, o bicho não pega hoje, não. O surdo ela deixa pra mim. Você tem que ver essa quem morena surta? Na clarinete, no saxofone. Multi-instrumentista essa garota. Multi-instrumentista. Que show. E ela tá sem namorada assim, aí, viu, pessoal? Se liga aí, namorado, viu? Sem namorada, gente. Mas assim, quem puxa mais orelha é a Valéria mesmo, no grupo. Entendi. Gente, é a Valéria que puxa mais orelha, que mais essa simpaticice. Pega no pé, ela tem essa carinha de boazinha, mas ó, ela puxa bem. Ele te conhece que não te compra, hein? Sou calminha. Mas aqui, que bacana ver que vocês têm essa intimidade bacana, essa coisa, né, familiar, porque a música, ela tem essa parte, né? Que a gente acaba tendo uma banda, como eu e o Luiz Henrique, por exemplo, a gente teve um trio, né, que é o Projeto Brasil Retrô. E desde lá pra cá a gente é uma família, né? Eu e o Luiz Henrique praticamente assim, não somos amigos, somos irmãos. A gente faz tudo junto, né? Tudo, eu preciso fazer uma mudança, preciso fazer um negócio. Sim. Vem na minha casa almoçar, vou na sua casa do Gilson almoçar. E a live não foi uma ideia minha, na minha cabeça, entendeu? Mas que sem a minha equipe, sem o Luiz Henrique, sem o Matheus e o Gabriel, não funcionaria, entendeu? E o primeiro apoio, logicamente, que veio da minha chuchu, né? Da Diana Fagundes. Então, quer dizer assim, a gente tem que ter a pessoa que nos apoia, entendeu? A gente tem que ter. Assim como vocês têm o namorado de vocês, né? O namorido. Então, quer dizer, tem que apoiar, sim. Tem que valorizar, tem que incentivar, que eu acho que, né? Nada melhor que chegar em casa e receber os parabéns por participar dessa live, fazer sua apresentação, mostrar, né, para esse Brasilzão afora aí o quanto é trabalhoso vocês chegarem aqui e dar o melhor de vocês, porque são afinadíssimas, né? Então, de parabéns. Bom, então vocês, além de estarem de parabéns e pela conversa toda que a gente teve aqui, vamos de música? Bora de música. Demorou, ainda tem muito tempo aqui pra gente rasgar o verbo. Vamos lá. Vamos lá, vou fazer um sertanejo agora. Vamos lá? Canta aí pra mim a pedra, canta pra mim aí. Número 6. Já perdi minha folha. 6, tá. Ao vivo é assim mesmo, gente, vai perdendo a folha. De quem é a culpa, vamos lá. É isso aí, pessoal, tudo aqui ao vivo pra vocês, hein? Diretamente de Boa Esperança, EIG Entretenimento Live Show com o grupo Sonata Del Core. Assunto que não muda, minha cabeça.
Opa, que é isso, hein? Top de linha, hein? Que show! Parabéns, meninas! Meninas, é isso aí, a gente, ó, lá vai chegando aí aos minutinhos finais, certo? Quero pedir a vocês aí que já preparem aquelas músicas que vai sacudir, vai abalar, entendeu? E vou mandar um abraço aqui, ó, a Andresa falou assim pra vocês, grupo top demais, parabéns, a Andresa é minha aluna de canto, ela também é um sucesso. Ana Paula Oliveira disse, muito top, é isso aí, galera. Ó, vamos mandando mais recadinhos que a gente tá chegando aqui ao nosso gran finale, beleza? Vou só mandar aqui um abraço também aos nossos mantenedores, ó, tanto de patrocinador que tá colando nessa live, hein? É isso aí, só sucesso também. Lembrando aos patrocinadores aí que a gente segue só um segmento de patrocínio, beleza? Se temos mercado, é mercado. Se temos cabeleireiro, é cabeleireiro. É um só de cada. Né não, Luiz Henrique? Ô Gilson, o que tá faltando aí? Padaria, né? Padaria e agora já conseguimos o mercado, viu? Alô, padarias de Boa Esperança. Vitinho, Ramon, quem quiser nos apoiar. Mecânica também, entendeu? Estamos precisando de padaria, segmento padaria. Uma só, um único segmento. Padaria. E a gente mantém, né, Gilson? Sim, sim, com certeza. Uma empresa por segmento. Tá joia? É isso aí. Ô, Luiz Henrique, mandar um abraço aqui pra mãe, cara, do Gabriel, o nosso parceiro aqui da equipe MRA, ele que faz parte da nossa equipe IG também. Mandar um abraço pra ela, que ela mandou um doce aí pra gente, rapaz, top de linha. Eu já comi, Simone Gonçalves. Eu já comi, aquele abraço. Ela tá sempre ligadinha com a gente, sempre, sempre. Beleza? Aquele abraço, beijo no coração, viu, meu querido? Eu não família posso ficar maravilhosa. Perto daquela panela, não, que eu como de 30. Eu não, como eu de vi, mãozada. Você já encheu a mão, ué. Eu como de mãozada. Pata de urso? Como igual pipoca. Eu sou do Maranhão, gente, eu como doce de mãozada, rapadura. Com areia ou sem areia, né? É isso aí, pessoal, aproveitar aqui e falar pra vocês, Salão do Alexandre. Corte masculino, adulto e infantil, beleza? Alô, Alexandre. Alexandre é top, galera. Alexandre é o cara no corte de cabelo profissional, adulto e infantil masculino. Rua Gutenberg Moreira Leite, 321, Nova Era, 984756387. Tem no Instagram também, viu? @Alexandre, tá? Ele tem lá no Instagram os cortes de cabelo profissional que ele é. Ele demonstra lá para vocês que queiram conhecer. E agende já aí pelo telefone 84756387 o seu corte, tá joia? Mamãe despachante, você que tem aí seu veículo, tá? E quer deixar ele em dia, quer organizar a documentação dele? É só aí na rua 7 de setembro, 259, Nova Era. Pelo telefone também você resolve, 3851-8284, 3851-4145. Alô, Carlos Augusto, mamãe despachante, esse é o cara, hein? Estilo homem, estilo agade, o que, que é, Luiz Henrique? Alô, Marquinho Nakahara, cadê alô, ele? Alô, Marco Japa, ele que já veio aqui, hoje conversou com a gente. Hoje ele não tá na live, tá estudando. É, ele é fantástico, ele esteve aqui e logo vai ter mais promoções, né? E vai ter mais sorteios de brinde da Estilo Homem Estilo Agar, que está localizado agora com loja nova na rua 2 de novembro, 254, em frente ao estacionamento do BH Supermercados. Alô, BH, se quiser colar com a gente, tamo junto, hein? 35-3851-3116. Valeu, Marcos e Fernanda Nakahara. Tamo junto. Mandar um abraço também pro Roberto da Mundissom Nova Eletrônica. Ele que dá um talento em todos os nossos cabos, microfone, mesa de som, tudo aqui, cara, que tem de equipamento, ele dá geral pra nós. É o pai do Carlos, o Roberto. Alô, Roberto. Aquele abraço, meu querido. Mundissom fica ali ao lado da Rádio Liderança, que também é sucesso. Rádio Liderança também toca as melhores, tá certo? Quem sabe as meninas também já foram lá fazer um ao vivo? Já passamos lá. Eita, tá vendo? Rádio Liderança tá aí, ó, pra vocês, hein? Som profissional e acessórios, alto-falantes, mesa de som, microfones e etc. Concertos e instalações. Rua Jarbas Pimenta, 741 Nova Era. Telefone 3851-2604. Valeu, Roberto, Mundissom Eletrônica. Beleza? Mais alguns patrocinadores aqui, deixe-me ver para a gente poder ir chegando ao nosso gran finale. Beleza, pessoal? Olha só, temos a melhor internet de Boa Esperança e região, viu, galera? Univox, provedora de internet, com o meu grande parceiro Lucas, tá certo? Ele que nos promoveu aí a utilizar a Univox. E ela está nos mantendo sempre, toda quinta-feira. Não cai, tá show de bola. Rua dos Voluntários 150 Centro.
3851-9200 ou WhatsApp por 99836-2500. Valeu, Univox, sempre com a gente, né, não, Luiz Henrique? Isso aí, obrigado, Univox. Univox nos doou a cesta básica, né? Doou também, passada. Sim, foi fora. Valeu, opa, foi top. WF LEDs, William LEDs, agora é William LEDs. Alô, William. O William trabalha com lâmpadas. Essa iluminação que vocês estão vendo aqui é tudo com o William, beleza? O William também tem máquina de fumaça, lâmpadas, refletores, painéis de embutir e sobrepor, spot, fitas de LED e muito mais. Tudo para a sua economia. Você tem para dentro de casa e tem para o seu salão de festa também, beleza? Contato 99759-0989, 987057358. Beleza? É isso aí, WL William LED. Dantena Segurança Eletrônica, do grande parceiro Pedrão, ele que é meu aluno de Muay Thai. Alô, Pedrão, tamo junto, guerreiro. Rua Jarbas Pimenta, 134 Centro. Você quer segurança eletrônica? Quer o trabalho também com painéis solares? É com o Pedro, da Dantena Segurança Eletrônica, beleza? Telefone 988678021. Pedrão, valeu? Falta pizzaria pra gente também, viu, Luiz Henrique? Ah, é? É, vamos chegar junto. Alô, pizzaria, chega junto. Deixa eu dar um recadinho aqui, gente. Vai lá. Eu queria parabenizar aqui, gente, todos os pais, né, pelo Dia dos Pais transcorrido no domingo passado, e que só agora estamos aqui ao vivo, né, tendo a oportunidade de parabenizar todos os pais e todas as mães que fazem o papel de pais. Então, a Live Brasil Retro convida, estão parabenizando todos os pais. É isso aí. Parabéns para você, Luiz Henrique. Parabéns, Gilson Negron, e todos os pais e todas as mães que fazem papel de pai aí, né? É isso aí, um abraço. Forte abraço para todo mundo. Fica aqui o meu respeito e meu carinho com todo mundo. O nosso da equipe EIG e MRA para vocês, beleza? É isso aí, meninas. Então, a gente vai encerrar com vocês. Vocês têm aí duas músicas para nós, beleza? Fica, então, a vocês à disposição de encerrar com a gente. Beleza? Pessoal, beijo no coração, obrigado pelo carinho. Vocês querem mandar algum abraço aí? Isso. Bom, primeiramente, quero agradecer a vocês, meninos, pelo convite. Muito obrigado por ter aberto as portas para nós. Uma alegria muito grande para a gente estar aqui. A gente aceitou de cara o convite, né? Foi uma oportunidade muito grande para nós. A gente está saindo, como eu disse no início, a gente está saindo de dentro de casa, vamos falar assim, para a gente estar fazendo essas lives. Então, a gente quer agradecer pela oportunidade. Acho que é a nossa primeira live, assim, tocando de tudo, né? Um pouco, então, a nossa primeira. Então, a gente quer agradecer a vocês pela oportunidade. Nosso muito obrigado mesmo. Precisando da gente, estamos à disposição também. Quiser contratar a gente, contrata. Olha aí, ó, tá vendo? Com certeza, né, não, Luiz Henrique? Cadê o telefone de contato? Ai, fala nisso, deixa aí o telefone de contato e fala do Instagram de vocês, por gentileza. Isso, o telefone de contato é 991-37-1991 ou ainda 98847-0206. E o Instagram, @sonata2tdelcore. Ou se não, até no nosso perfil pessoal também. Pode chamar a gente lá que está à disposição. Casamento, velório, homenagem, serenato também. A gente adora fazer serenato. Olha, quiser contratar show. A gente, a gente está à disposição. Aí, Chuchu, já vai preparando, tá? Hein? Vai preparando. Pode chamar a serenata, gente, nós hein? Estamos aí. Serenata é com Sonata Delcore. É isso aí. É. Meninas, muito obrigado a vocês, viu, por essa companhia bacana que tivemos ao lado de vocês aqui na nossa EIG Live Entretenimento, né? Agradecemos a MRA também, a nossa equipe, DJ Pegos, que não pôde comparecer. Agradeço ao meu fiel escudeiro Luiz Henrique Negreiros, o quinto elemento com vocês aí, isso. Tá certo? Meninas, obrigado, vocês estão de parabéns. Todos aqui que estavam aqui curtindo e estão curtindo até agora, viram realmente a capacidade de vocês, o talento musical que vocês têm, as vozes fantásticas e poderosas que vocês têm. Então é isso aí, continue com essa alegria, né? Essa coisa bacana que vocês têm e passando essa mensagem legal através desse som bacana que é a voz de vocês, beleza? Deus abençoe, muito obrigado. Luiz Henrique, vamos de show com essas meninas aí, equipe MRA, vamos lá, nossos patrocinadores e você que curtiu, um beijo no coração, fiquem com Deus e sucesso é com Sonata Delcore. Valeu, obrigada. Vamos lá, vamos dançar um pouquinho? Vamos ficar até de pé agora, né? Vamos lá. O melhor está pro final. Versão brasileira EIG Entretenimento Live Show. Não sei por que você se foi, tanta saudade.
nota bate. Muita luz para todos vocês, uma excelente semana e muito obrigado, meninos. Valeu, brigadão. Que show, hein? Sucesso total, né não? É isso aí, rapaziada, muito obrigado e o show fica pra próxima quinta, não perca que tem muito show bom pra vocês. Com vocês, finalizando, Sonata Del Core. Essa eu vou oferecer pra querida Diana Chuchu, meu abrigo. Chuchu! Dias pra gente dançar e a bênção das estrelas
céu sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade.